sabe aqueles jogos lá que tem os personagens que é animal? E que é uns personagens furry, que é de terror? Beware the Shadow Cat e The Man from the Window? Vocês estão ligados, né? Então, ele ataca novamente, agora com The Vermender Curse, que é o novo jogo dele aí. E aí nós vamos ver como é que é, qual é que é desse jogo aqui. Mas aqui eu tô vendo que não é um animal, não. É um moço. Eita lasqueira. Mas é o mesmo estilinho dele aqui, ó. Gosto. Pega na minha mãozinha. Vamos junto. JP. Vou chamar ele de Jade Picon. Tem um problema. Aos olhos dele, foi enganado pelo hospital local. E pra ter sua vingança, os poderes de um ritual amaldiçoado. Gostando desse tipo de jogo mesmo. Mas antes, né? Encontrar o tinhoso ativada. Vamos nessa. Ok, Google, mudar a luz para vermelho. Ó, chegou uma moça. É uma moça. É uma moça. Eu tava achando que era algum bicho, mas é uma moça. Você gostaria de me ver, senhor Vermender? Não sei porque que eu ri. Hannah! Por que os lucros desse mês não estão tão altos como os dos meses passados? Meses passados. Eu estive olhando esse pedaço de papel que você me deu antes. E eu não gostei dos números que estão nele. Eu não posso fazer cara ou coroa com essas merda. Eles aumentaram o limite de quanto você precisa doar para ter a dedução de imposto, lembra, senhor? Eles fizeram o quê? Quando foi isso? Senhor, eu estive te lembrando disso pelos últimos 8 meses. Mas está tudo bem. O senhor ainda continua economizando muito mais dinheiro do que se não recebesse a dedução, então. Meu senhor, eu estou sendo enganado. Eu não vou aguentar isso. Ninguém supera Jade Picon Vermender? Não, senhor. Não agora. E nunca. Ninguém passa por cima, né, do JP, do Jade Picon Vermender. E agora? Pra onde estou doando todo o meu dinheiro suado, então? Para o hospital, senhor. Hospital? Qual hospital? Só tem um na cidade, senhor. O único hospital nessa cidade esquecida por Deus? E eles ainda têm coragem de roubar o meu dinheiro? Eu sei exatamente como lidar com uma situação como essa. Prepare o ritual, Hannah, e vá buscar meu hobby, minhas vestes, minha capa, sei lá. Então, lasqueira, mas já? O ritual? Mas, senhor Vermender, senhor, por favor. Isso é totalmente desnecessário. As pessoas daquele hospital não te fizeram nada, senhor. Além disso, a diferença dos lucros entre esse mês e o mês passado é de apenas 1% a menos, senhor. Isso é bom e tudo mais, Hannah. Mas eu não me lembro de perguntar. Agora vá. Nós não temos tempo a perder. Mano, meu Deus, eu tava achando que o hospital tinha sido, sei lá, ruim com ele, mas devia ter sido, na verdade. Avise-me imediatamente quando tudo estiver pronto. Ah, tudo bem, senhor. Eita lasqueira, ele é do mal, galera. Ele é o terror da cidade, filho. Será que eu sou a reina agora? Meu Deus. Olá. Que eu nunca vi um rato tão estiloso na minha vida. Gostei dos Pilsen. Parece o meu. Olá? Olá! Alguém em casa? Estou te ouvindo. Me dê um minuto. Chegou os bichos, né? Agora é bicho misturar com gente, é furry. Esse jogo é furry. É a doutora Eda. Sim? Ah, olá. Doutora Eda, eu acho. Sim, sou eu. Quem está perguntando? Fantástico. Ai, eu sou o Morton. O enfermeiro que foi transferido. Ah, transferido? De que diabos você está falando? Você não está ciente? Provavelmente você leu o e-mail sobre mim. Provavelmente não. Com certeza você leu. Ah, não temos internet muito boa por aqui. Me desculpe. Tudo que temos aqui é uma conexão via satélite. Mas se você está aqui, também não vou reclamar. Se você está aqui para ajudar, também não vou reclamar. Você tem muito o que aprender, então é melhor prestar atenção, porque eu só vou dizer uma vez. Sou todo ouvidos, doutora. E como, né? Quando os pacientes vêm aqui, eu escrevo as informações sobre ele aqui nesse clipboard. Não é melhor usar o computador? Não. Então tá bom, né? A sala de espera é bem aqui. Não tem muito o que dizer sobre isso. Todas as revistas são mais velhas do que eu. Nenhuma delas vale a pena ser lida. Oh, meu Deus. É meio creepy esse hospital, né? Nós temos 8 quartos. 3 estão ocupados e o resto não. O senhor Ling Boyd está no quarto 7A. Ele teve uma lesão muito ruim nas costas, mas nós consertamos. A senhora Temis Gais está no quarto 4A. Ela precisava de um dos dentes arrancados, mas nós não temos muitas opções de anestesia. Então eu dei a ela um pouco de medicina antiga que guardo debaixo da pia. Quer nem saber o que é isso? Ela vai ficar tonta por um tempo, mas o resto deu tudo certo. Impressionante. E tem uma
mulher no quarto 2A também. A coitada cortou a mão no trabalho e tentou esconder, mas o chefe encontrou e trouxe ela pra cá. Eu não consegui descobrir o nome dela. Então eu escrevi o nome dela como Jane Doe. Ah, um mistério. Eu me pergunto quem será ela. Não fazemos muitas perguntas por aqui, senhor. Nós estamos aqui para ajudar. Entendido? Entendi, doutora. Nós temos dois banheiros. Um que está funcionando como uma sala de cirurgia e o outro que é como uma cozinha. Oh, excelente! As luzes aqui não funcionam por metade do tempo. Nós mantemos a maioria dos remédios na sala de cirurgia. Mas alguns potes estão vazios porque não estamos recebendo dinheiro suficiente pra substituir, né? Pra colocar mais remédio. Então, não há nada na geladeira. Nem se preocupe em verificar. Alguma coisa nesse hospital funciona de verdade? Na verdade, não. E é isso. Vamos voltar para a recepção para que você possa se registrar e começar o seu primeiro turno. Aquela velha folha de registro tá em algum lugar por aqui. Eu sugiro que você vá em frente e procure você mesmo. Porque eu não vou procurar. Entendido, doutora. Eu vou encontrar. Enquanto isso, eu vou fazer minhas rondas e checar os pacientes. Venha até mim se precisar de alguma coisa. Tá, vamos achar esse negócio. Não, pera. Eu não acho, não. Eu vou olhar os pacientes. Tá, eu esqueci a sala que ela... Eu tinha que decorar quais eram os pacientes e as salas. Não sei, mas eu tô verificando tudo. Mano, olha o narigão que eu tenho, velho. Que da hora. Tinha paciente aqui, 2A. Gente do céu, um povo, simplesmente. Como está indo, querida? Ok, minha mão está bem também. Você não tem que se preocupar com nada. Eu vou fazê-la crescer novamente, como nova. Ótimo, obrigada. De nada, senhora. Quer dizer, querida. Tente descansar um pouco. Eu voltarei mais tarde. Ok, ok. Oh, meu Deus. A polvinha, a Lula, ela tá sem mão. Tá, que horas são? 1:00 PM, né? Ok, tudo certo. Aqui é o banheiro. Funciona como sala de cirurgia ou como cozinha, que ela tinha falado. Aqui seria a cozinha. Gostei, eu tenho reflexo. Aqui não tem ninguém. 4A tem. Ah, mano, é um axolote. Que bonitinha. Como está se sentindo, querida? Ei, doutora Eda, o que você está fazendo aqui? Não está sóbria ainda, né? Não. Tudo bem, querida. Pelo menos o seu dente não vai te incomodar mais. Apenas dê um pouquinho de tempo e tente descansar um pouco, ok? Ok. Tá, ó. Suavona. A mulher, quer dizer, a axolote, não sei. Aqui é o outro banheiro que funciona com... Não sei, gente. Pra mim é tudo banheiro normal, mas ok, né? 5A ninguém, né, aparentemente. 6A também não. Acabaram? Será? Não lembro. Não, acho que tem mais. Eita. Pouquinho assustador. É o Lobo Mal? Tá tudo bem aqui. É o Lang Boy. Eu estou ótimo, doutora. Na verdade, eu sinto que eu poderia sair daqui agora mesmo. Aí a mulher dele falou: vê, ele mal pode rir sem que sinta dor. Exatamente por isso que eu falei. Lang Boy, querido, por favor, saia de cima do telhado. É perigoso. Nós podemos pagar outra pessoa para limpar as calhas. Mas ele me ouviu? Não. Ele esperou até que eu fosse pro trabalho e então tentou ir lá ele mesmo. A próxima rajada de vento, e aí você sabe, bam! Direto para as extremidades. Caiu. Direto no chão. Você sabe, eu poderia ter feito isso se o vento não tivesse me pegado. Esse não é o ponto. Você não deveria estar lá, de qualquer forma. Doutora, você poderia dar a este homem algo pra consertar o bom senso dele, por favor? Desculpa, querida, mas nós não temos nada pra consertar isso. Agora tente descansar, ok? Eu voltarei mais tarde. Tudo bem? Foi todo mundo? Acho que eram só esses. Vou voltar para o Sr. Burton. Ai, que susto, meu Deus do céu! Meu Deus, senhor morto! Doutora Eda, o telefone começou a tocar enquanto você estava aqui. Então eu atendi. E? A pessoa que ligou não parava de falar sobre rituais e demônios. E sobre outras coisas que eu não entendi. Eu acho que é melhor você falar com ela. Ah, deve ser a secretária lá do... Vender...
Esqueci o nome. Ah, sempre tem alguma coisa. Querida, querida, se acalme. Nada disso faz sentido. Por favor, você tem que sair daí agora mesmo. O meu chefe acabou de summonar um demônio. E vocês todos estão em perigo. Pra quem você trabalha mesmo? Pro Joad Picon Vermender, madame. Quem é esse, doutora? É algum rico da cidade que se mudou pra cá quando herdou a propriedade da família. Muita gente por aqui tem que pagar aluguel só porque a família dele é dona das terras. Sim, é exatamente ele. Eu não sei todos os detalhes, mas tem sangue. Tem pacto de sangue e um demônio. E uma maldição. E todos os tipos, todas as coisas desse tipo. Você tem que ir embora agora. Quando o relógio der 10 horas, você não vai poder fugir. Eita, lasqueira, acho que eu vou ter que fugir, entendeu? Querida, isso é muito menos do que 2 minutos. Não tem como tirar todo mundo daqui tão rápido. Eu não esperava que as apostas fossem tão altas na minha primeira noite. Mas estou comprometido nisso. Tem algo que nós podemos fazer pra ajudar nessa situação? Eu bisbilhotei alguns diários antigos dos Vermenders. Baseado no que eu li, se você chegar ao amanhecer, chegar vivo, até o amanhecer, o demônio vai embora. Mano, é tipo o homem da janela lá, né? Se você conseguir esconder, ele vai embora. Mas há um monte de regras que você precisa seguir pra se manter seguro. Por exemplo, a cada hora até o nascer do sol, o demônio vai entrar no lugar que ele foi summonado. Ele viajará pelo corredor mais próximo em busca de sangue, especificamente o seu sangue. Suas próprias regras o impedem de abrir portas pra procurar você, então mantém elas fechadas. O demônio mesmo criou a regra que vai impedir ele de chegar nas pessoas abrindo porta. Vai ver, ele não gosta de maçanetas, né? Em que quarto vocês dois estão agora? Na recepção, querida. Já perdi as vozes das mulheres, tudo, que eu tô nervosa. Você precisa ter isso em mente, certo? Quando o tinhoso chegar, tenha certeza de que vocês estão todos na mesma sala. Na mesma sala de quando o ritual começou. Quando que o ritual começou? Foi aqui? Na recepção? Se alguém não estiver aí, o tinhoso vai saber. E uma vez que ele souber fechar portas, não vai pará-lo. Se você estiver pronto, eu posso te dizer o que você pode esperar quando o relógio der 10 horas. Eu não vou deixar nenhum demônio passar por cima do meu hospital. Apenas me diga o que nós precisamos fazer, querida. Ok, é isso que vai acontecer. Ela diz que por algum motivo o tinhoso gosta muito de janela e eu tenho que fechar todas as janelas antes de dar o horário. Deixa uma aberta e ele vai ficar mais forte. Então não deixa nenhuma aberta. Se você terminar de fazer tudo que você precisa antes da hora acabar, tenta encarar o relógio. Acho que isso vai ajudar a passar o tempo mais rápido. Eu vou ficar na linha se você precisar de alguma coisa. Se precisar que eu repita alguma coisa. Boa sorte e tenha cuidado. Ok, eu preciso fechar todas as janelas e eu preciso que os pacientes fiquem nos quartos deles. Eu acho que é só isso. Eu não sei, era o livro. Deixa eu correr. Janelas, janelas, janelas. Aqui tá fechado. Aqui tá fechado. Ai, pera, aqui tá aberto. Fechei, fechei. Eu acho que eu tenho que ser rápida, né? Ai, ai, ai. Acho que tá fechado. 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 E tem aqui a cozinha. Não tem, não tem. E aqui é a sala de cirurgia. Ah, tem os banheiros e tem a sala de cirurgia e a cozinha separado, galera. Mano, por que que as portas são difíceis? Eu acho que tá tudo certo. Só tinha uma aberta, sei lá. Será que eu tenho que fechar as portas dos pacientes? Eu vou fechar. Eu tenho que ficar encarando o relógio. Acho que tá tudo certo. Tá, eu fico encarando o relógio até dar 10 horas? Mas falta muito tempo ainda. Será que tem mais janela por aqui? Não falta muito tempo? Não tanto assim também, né? Mas acho que tá tudo certo. Eu fechar isso aqui. Fechar mesmo que não tenha paciente. Galera, acho que tá tudo certo. Os pacientes tão seguro. Tá, vou ficar encarando o relógio. Vai dar 11 horas, na verdade, né? Deu 11 horas. E realmente o relógio tava mais rápido quando eu tava encarando. A hora agora é 11 da noite. Todas as janelas foram fechadas. Então ele chegou. O tio chegou. Eita, ele vem de qualquer forma. Ah, mano, é muito igual o homem da janela. Mas eu tô ali! Eu tô ali! Esse jogo tem mais de um final, então se você quiser saber como foi o meu final, acompanhe no próximo vídeo. Espero que você tenha gostado, muito obrigada se você assistiu até aqui. Até a próxima, falou. Tchau, pessoal.